Sereia do Rocha, de Leila Oli. O Garganta, página 53. No Parque dos Cornos, lembra? Era o apelido do condomínio no Rocha. Nos fins de semana, as famílias se reuniam na área de lazer para fazer churrasco, ouvir pagode, funk, rock, música em geral. Enquanto as crianças brincavam, jogavam bola, corriam e gritavam, as mulheres conversavam, se queixavam dos filhos, das noras, dos genros e faziam fofoca. O genro de uma delas começou a se engraçar com a sereia. Muito discretamente, afinal, não se pode dar bandeira nesses assuntos. E ela, fingindo não entender, ele muito magrinho, baixinho, sem graça, mas falava umas coisas picantes no ouvido dela quando dançavam. Sim, as pessoas dançavam também. As cantadas continuavam toda vez que elas se encontravam e ele falava coisas. Que ela saísse com ele, que ia fazer, ia acontecer. E ela saía pela tangente. Numa dessas tardes, ela precisava ir à casa de uma amiga e ele se ofereceu para levá-la. Aceitou. Foram de moto. Quando chegou à porta da amiga, ele desceu da motocicleta e, num gesto rápido, encostou-a contra o muro e começaram a se beijar. Ela ficou animada, mas despachou o motoqueiro e entrou na vila. Num sábado, tinha uma festa na Zona Sul e ela queria muito ir. Mas sem carro, pouca grana, à noite, voltaria como? Lembrou-se do tal rapaz. Ele tinha carro, além de motocicleta, e estava louco para sair com ela. Por que não? Pensou. Ele se animou todo e, na hora combinada, encontraram-se na rua de baixo. Não poderia ser visto por ninguém. Ele não morava lá, só a sogra e os cunhados. Partiram para o Jardim Botânico. A festa estava animadíssima. Os amigos estavam lá e ela com aquela cara estranho, totalmente diferente de todos. Mas tudo bem. Aí ele começou a querer ir embora e ela dizia, calma, ainda é cedo. Vamos ficar mais um pouco? O papo rolando. E ele perturbando para ir embora. Quando a festa já estava esvaziando, alta madrugada, ela disse, vamos. Ele virou todo feliz e foram para o Largo do Machado. Ela continuava a achar ele sem graça, pequeno, mirrado, completamente fora dos padrões que ela gostava. Mas havia as promessas, o beijo no muro, e ela seguiu em frente. Já no quarto, começaram os trabalhos, e quando ela estava já animando, ele terminou e virou para o lado. Ela, então aborrecida, disse, não acredito que é só isso. Agora você vai me morder, me bater, fazer tudo aquilo que disse no meu ouvido quando a gente dançou lá no condomínio. E ele teve que recomeçar, se queixando do cansaço, mas se esforçou um pouco mais. Foram embora, dia já claro, deixou-a na esquina, na rua de baixo, perguntando como iria explicar em casa. Mas ela nem o ouviu. Não deu a mínima. Seguiu em frente pensando, quem mandou fazer promessas de felicidade? Quando saiu do elevador, a vizinha estava com a porta aberta, de olhos arregalados. Mulher, onde vocês se meteram? A mulher dele está preocupadíssima, a sogra também. Ninguém sabia onde ele tinha se metido. Ele sumiu sem avisar onde ia. Não é problema meu, querida. Eu fui a uma festa no Jardim Botânico, estava ótima, me diverti muito, estou morta de cansaço. Vou dormir, respondeu a sereia bocejando. A vizinha sabia, afinal, ela era a única que sabia. Ai, olha, Leila é uma pessoa muito especial na minha vida. Pessoa engraçada, mas ao mesmo tempo falava coisas extremamente coerentes e extremamente loucas. Sabe, ela conseguia adequar essas duas coisas de uma maneira muito linda, muito bonita e uma amiga de verdade, que é muito difícil a gente encontrar. Uma pessoa verdadeira, bacana.